agora agora por exemplo você tem lá por exemplo quando a gente tem aqui o acelerador de o Sirius né uhum. o Sirius ele ele tem lá as saídas da, da luz aí cada perninha de saída você tem um grupo e cada grupo é um, é, um, é um grupo independente como é que funciona aqui cada antena é um país ou é um grupo como é que vocês dividem essa bagunça é, não é, uma, é bem legal é uma bagunça mesmo e é isso uma boa parte do meu trabalho hoje como coordenador de, de, desse negócio é botar ordem nessa bagunça pô bota um, um, um Google um Google Agenda aí pô é pois é. é todo mundo contribui com alguma parte dos telescópios cada país contribui com a construção de um pedaço e isso vem vem sendo dividido nos últimos 10 anos Países que têm mais condições de contribuir com ótica, por exemplo. A gente não, não tem, eu até procurei no começo, é, empresas para contribuir com espelhos é, do CTA e não foi possível desenvolver aqui. É, mas o Japão, a Itália, a Alemanha têm empresas de, de ótica que são capazes de contribuir. Então isso vai sendo dividido de acordo com a capacidade de cada país, de acordo com a, as possibilidades financeiras de cada país, né? O, Países é, da Europa que estão contribuindo com 90, 70 milhões de euros é, para esse é, para esses te esse telescópios. Então isso vai sendo dividido de acordo com a, com a oportunidade, a conveniência, e hoje a gente chega é, com um mosaico imenso. Não tem nenhum telescópio desse que é feito inteiramente num país só. Não tem nenhum telescópio desse que é feito em menos do que cinco países. Tem pelo menos cinco países contribuindo com cada telescópio desse é, que vai ser montado. E você pode imaginar que isso nem sempre é muito pacífico, né? Muitas vezes nesse, nesse caminho não, pelo contrário, o que a, a, politi a politicagem disso deve ser um absurdo. É um absurdo. É, tem disputas até que se chega na, num, num senso comum aí de como é que a gente vai construir para o bem e, da ciência, né? E, e disputa por quê? O que, assim, o que cada um desses países está interessado? Tem diferença grande, ó? Fundamentalmente quem contribui mais acaba tendo prioridade depois na análise dos dados então os países que vão dar mais dinheiro para construir vão ser os países que vão ter mais líderes nas análises e consequentemente nas publicações né, finais mas me explica isso porque assim a, a, o dado que você gera ele é digital uhum. você poderia dar para todos os países ao mesmo tempo como é que você gera a prioridade disso por um ano o dado é de quem pediu entendi então você tem uma exclusividade temporária isso é uma exclusividade tempo temporária então você vai analisar você vai solicitar os dados você vai analisar vai fazer suas publicações depois desse tempo o dado fica público isso já Aí... é uma já é uma puta prova daquela coisa que tá falando né do retorno para o país né claro, claro. Não, não faz sentido o cara pedir dez anos de é. Se não, você pensa assim, por que, que um país vai querer investir mais do que o outro? É, não, é, não, ninguém está não investindo aí de, de, de bonzinho. Ninguém está investindo é, de ingênuo. Todo mundo sabe o retorno que o conhecimento vai trazer é, para aquele país. Então, eles querem ter prioridade. Né? É. E isso gera conflito, tem jeito, tem que, é, tem que gerenciar esse conflito. Imagino.